creches, agora nem tanto, já há uma boa rede de creches, mas ainda há algumas dificuldades. E o que é que acontecia? O emprego, casa, habitação, pão, aquelas coisas todas que se pediam naquela altura, direito ao trabalho. E quando as mulheres reuniam para reivindicar alguma coisa, que podia até ser o grupo das moradoras, numa comissão de moradoras, a pedirem que um autocarro passasse ali ou que fizesse paragem naquele local para não terem de andar não sei quantos quilómetros para chegar ao autocarro, reuniam-se e o que é que acontecia? Chegavam mulheres, muitas vezes marcadas fisicamente pela violência que tinham sofrido em casa. Chegavam mulheres que tinham de sair rapidamente a determinada hora, porque senão o marido, quando chegassem a casa, lhes ia bater ou as ia maltratar. Mulheres que pediam às outras mulheres que as fossem buscar a casa, porque senão elas não podiam sair. E portanto, apareceu-nos a questão da violência doméstica e como é que nós vamos resolver estes problemas destas mulheres. E o que é que elas, todas juntas, o que é que podiam fazer umas pelas outras? E portanto, isto era um problema recorrente. Entretanto, e o que é que se fazia na UMAR? Fazia-se aquilo que, de boa vontade, tentava-se ajudar, muitas vezes correndo também riscos e fazendo coisas que se calhar não eram as mais adequadas. Mas nesta altura não existiam respostas estatais para as questões da violência doméstica. No final dos anos 70 e início dos anos 80, o lema da UMAR, como de outras associações, era o pessoal é político. E nesta altura lutávamos pelo direito à contracepção e ao aborto. Eu digo lutávamos, mas eu na altura também ainda não lutava assim grande coisa, que era uma jovenzinha e ainda não pertencia ao mar. Mas as umaristas que lá estavam lutavam e lutavam com muita força. E esta luta, este lema de o pessoal é político, na luta pelo direito à contracepção e ao aborto, abriu caminho para trazer para fora também o pessoal é político também nas questões da violência doméstica, que era algo que estava fechado dentro de casa e que não se falava. E achavam até que nós éramos umas malucas de estar a falar que era preciso resolver esse problema, porque esse problema não existia. Isso é um problema dentro de casa, isso cada um resolve como achar melhor. Era a velha história da colher. Entre marido e mulher, não metas a colher.